Mais um vídeo aqui no canal, mais uma rotina aqui do meu lar. Meninas, vocês viram aí, eu dando aquela faxina, aquela geral aqui na minha janela, porque estava muito sujo. Então, eu acordei, já fiz a minha cama, já organizei o meu quarto e vim focar aqui na cozinha. E eu trago com vocês aqui comigo, tá? E antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e dar aquele joinha e compartilhar com todo mundo, tá bom? Então, vamos voltar aqui o foco. Gente, dei uma organizadinha aqui, uma organizadinha não, tô dando uma bela faxina aqui na cozinha. Já limpei já a minha janela, como ela tá limpinha, limpinha, limpinha. Eu usei, gente, o Veja, aqui ó, eu usei esse Veja aqui com sabão em pasta, tá? Pra limpar a janela, aqui ó, esse sabão aqui ó, dei uma limpada na minha janela com isso. Aí agora, ó. Tá? Limpinho, limpinho, limpinho. E aqui, gente, eu botei cloro com um pouquinho de sabão em pó pra poder deixar de molho ali pra poder ficar mais limpinho ainda, um pouquinho mais branquinho. E agora, gente, eu quero dar uma limpada ali em cima da minha geladeira e também vou ver, né, se eu dou também uma limpada também em cima do armário da cozinha. E eu vou mostrando no decorrer um pouquinho aqui do vídeo pra vocês, como tá o andamento aqui da minha geral aqui na minha cozinha. Mas eu vou virar aqui a câmera pra vocês e vou mostrar um pouquinho mais aqui como tá a bagunça que eu deixei. Então, meninas, já eu tirei tudo que tava aqui, desse lado aqui, porque aí eu ia focar nessa janela aqui. Então, ela já tá limpinha, ela já tá ok. Eu tirei tudo daqui pra não cair sabão, botei pra cá. Aí aqui, olha, eu vou ver o que é pra me jogar fora, o que presta, o que não presta, e colocar algumas coisas de volta e algumas coisas eu vou jogar fora, né? Aqui eu pretendo passar uma água também no chão, vou dar uma lavadinha também no chão. E aqui, olha, algumas coisas ali também, vou ver se que eu tiro pra jogar fora e algumas coisas que eu vou manter. Porque algumas coisas, gente, morfou com esse negócio de chuva. Aí deu tipo uma criança ali escondido, tá indo pra lá. E eu vou ver se eu passo óleo mineral, vou ver se eu consigo salvar o que eu não consegui. Eu vou jogar fora, vou descartar. Então, vou dando aqui uma geral aqui e vou carregando vocês comigo. Música.
haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Meninas, voltei aqui pra mostrar pra vocês que em cima da geladeira, você viu, gente, que sujeira que tava. Passei um Veja, então esfreguei, depois passei um pano, limpei, agora tá um brinco, uma lindeza. Vou mostrar pra vocês aqui como tá limpinho, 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 ó. Por aqui, ó, já deu pra, dá pra ver que tá limpinho, né? Então vou mostrar aqui pra vocês como ficou. Olha como ficou limpinho, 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 gente. Agora é só colocar só o liquidificador aqui. Já limpei já o armário tá limpinho por fora. Já limpei lá em cima também, não amostrei pro vídeo não ficar muito longo. E agora só falta só finalizar aqui, olha, o chão e guardar aquela bagunça ali, tá? Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aqui, daqui a pouquinho. Bota uma pessoa que tá destruída e acabada. Eu. Gente, olha, a cozinha rendeu. Olha, já são 2:50. Não sei se vai dar pra ver a hora. E agora que eu tô terminando de limpar a cozinha. Claro que falta agora o chão, mas o restante já fiz. Já limpei a bancada, já coloquei as coisas no lugar, já limpei em cima da geladeira e já limpei a janela, como eu mostrei pra vocês. Agora só falta só finalizar aqui o chão e pronto. Mas eu já limpei também o armário e o fogão. Não mostrei porque o vídeo ia ficar mais longo que já tá. Então essas duas coisas eu não mostrei não, mas eu limpei assim por fora o armário e em cima. E também limpei o fogão também. Tá limpinho, limpinho, limpinho. Mas, gente, eu tô destruída, destruída. Mas eu consegui vencer. E outra coisa, ainda botei minha roupa pra bater. Tem a roupa lá, que já a máquina já parou já um tempinho. Mas eu quero terminar aqui pra me pegar lá fora, pra me colocar as roupas no varal. Então, graças a Deus, já tô terminando aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês como tá aqui a organização da cozinha, mas eu tô muito cansada, gente, muito cansada. Como eu falei pra vocês, a cozinha rouba muito tempo, só muito detalhe, muita coisinha, sabe, tem que tirar do lugar. Gente, se você escutar um barulho de maquita, é porque o cunhado tá mexendo lá em cima, tá? Tá tendo obra lá em cima, então ele tá mexendo com maquita. Mas, graças a Deus, eu venci, aqui é minha cozinha. Vou mostrar aqui pra vocês, rapidinho, pra mim terminar de limpar aqui o chão e pegar agora na sala, no quarto das crianças, e acabou, tá bom? Olha, meninas, tudo organizadinho, tudo limpinho. Vou colocar alguns mantimentos ali. Olha, a pia tá toda ok. Aquilo ali, gente, que eu vou fazer um temperinho, porque eu já deixei separado a cebola e o pote. Ó, tá ali, olha, separadinho pra mim poder fazer. O fogão tá ok, olha, gente, tá limpinho, limpinho. Dá até pena de usar o fogão, como tá limpo. Olha a janela, gente. A janela tá limpinha, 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 tá? E agora só falta só o chão terminar. Eu vou varrer e vou dar uma passadinha de água aqui. Vou jogar um pouquinho d'água, vou dar uma esfregadinha pra eu poder tirar um pouquinho da gordura do chão e passar um pano.
Aí, aqueles produtinhos ali que eu vou usar. Eu vou usar o cloro e o veja. E esse daqui, gente, eu usei para finalizar o vidro. Olha, limpa vidro da Azulim. Então, ele limpa e dá brilho. É com silicone, tá vendo? E aqui tá dizendo que é secagem rápida. Aí, eu usei para finalizar a minha janela, tá? Aí, eu usei isso aqui para finalizar. Aí ficou assim, olha, branquinho, branquinho, limpinho, limpinho, limpinho. Agora eu vou dar continuidade aqui, tá? Pra eu terminar logo essa cozinha, senão eu vou ficar presa nela. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me, yeah. You gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up. Então, meninas, finalizei aqui a casa, já acabei aqui a faxina da cozinha. As crianças já chegou, deixei eles jogar o lixo fora. Ajuntei tudo e já pedi para eles jogar o lixo fora, já chegaram agora. E agora a cozinha, gente, está tão cheirosa. Mas o cheiro do cloro continua um pouquinho, né? Porque o cloro é forte, né? Mas tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Agora eu vou mostrar para vocês como ficou aqui o andamento aqui da casa. Ó, tá tudo organizadinho. As crianças que chegou aqui. Ó, tá tudo arrumadinho. Aqui, ó, o outro pegando o gato aqui. Ó, a sala já tá toda arrumada. Já ajeitei, já limpei. E o quarto também já tá organizado. E o sol, gente, tá quente pra danar, mas tá bom porque eu tô lavando roupa e vai secar rapidinho. E o chão secou rapidinho com o sol. E aqui, ó, tem uma criança ali colocando o outro pra mimir. E o outro ali saiu agora do banheiro, que lavou a mão, né? Que jogou isso fora. Mas a finalização da cozinha ficou assim, gente. Aquilo ali é um temperinho que eu vou fazer. E aquela ali é a louça que eu coloquei ali, que eu sempre deixo, né? Que eu mostro pra vocês, né? Que é o meu copo, meus taleres, tá tudo organizadinho, a bancada. Tudo bonitinho. Botei esse tapetinho aqui, tá? Mas aí eu botei o lado ao contrário. Tá vendo que ele tá liso? Mas agora tá tudo check, tudo ok. O meu quarto também, gente, tá tudo organizado também, olha. Tá tudo limpinho. Então, tá finalizado todinho aqui a casa. Vou virar aqui a câmera pra falar com vocês mais um pouquinho. Meninas, olha como eu tô cabelada. Então, gente, eu vou finalizar aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Um pequeno dia da minha rotina, tá bom? Um pequeno dia da minha vida aqui. E um grande beijo até o próximo vídeo. Tchau!